Santo André que já perde, já chega o Léo Pereira, tentou um corte para cima na marcação e vai ter a primeira para cobrança. Nicolas no levantamento, a bola vai fechada, dá um tapa e a bola fica para a tentativa de jogada do Rodrigo Andrade. A torcida pede parada a favor do São José. Nicolas na bola, foi para cobrança. Levantamento do Juan, toque de cabeça da defesa, afasta parcialmente a marcação agora o Matheus Neres. Bom passe no meio, travou no pé de ferro. O Guilherme Liberato vai para o chão e o árbitro fez a cobrança. A bola a favor do Santo André na cobrança. A bola desviou no kick, quase traiu o Ariel. Se prepara para sair do jogo, chegou bem agora. Rafael, saiu, Matheus Serafim, pega o gol! Mais à direita, para a bola passada pelo Gustavo Nicola. Nicolas bate de fora da área, a bola passa com perigo! Imagens totalmente de graça, você confere. Rafael foi puxado, não vai ter conversa e é o primeiro cartão amarelo do jogo para o Guilherme Matheus. 10 do São José, bate na bola, espalha! Ao camisa número 14, Guilherme Tavares. Rodrigo Andrade conduz, tem a opção na direita para o passe, o Rafael Tanque e o árbitro vai parar o lance. Chegada pelo lado esquerdo, domínio do Matheus Serafim, vai para cima na marcação, meteu a caneta e agora o árbitro manda o lance seguir. Cara, ele mandou o lance que aí o Rodrigo Andrade acabou vacilando, perdeu a bola e agora o árbitro vai parar o lance. Tava de frente. O Ramalhão consegue. Levantamento para dentro da área, subiu, toque de cabeça, pega bem. Mais atrás o Caio Vieira, cruzamento para dentro da área, toque de cabeça! Matheus! Chance para o Rodrigo Andrade, travou no pé de ferro o Córdoba. Conseguiu dar sequência ao lance o Nicolas, se prepara, quem sabe, para o segundo gol, a equipe do Santos é para fora! A resposta do quiz do Santo André. Santo André que chega agora ao ataque com falta a seu favor, falta cometida. E agora tem chegada do Nicolas pro São José, desarmado no último lance. Conseguiu correr com a sorte! Livre pelo lado e agora tenta a batida, travado no lance, vai pra sobra o time do